Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou Adalberto Benhaja da BHC Sistemas e a gente começa agora mais um Integrando a Segurança aqui dentro do canal do CT Segurança. Lembrando que a gente sempre transmite ao vivo também para o Facebook da revista Segurança Eletrônica e o Facebook do CT Segurança. A gente chega hoje ao nosso 58º episódio. 58 programas, 58 integrando a segurança aqui dentro do canal do CT Segurança. E como vocês sabem, nessa temporada, sempre trazer aqui um CEO, um diretor, um executivo de alguma empresa do nosso segmento, para que ele possa compartilhar com a gente as suas jornadas, suas experiências, seus aprendizados, seus legados, dicas, de forma que a gente consiga cada vez mais inspirar as pessoas e, de fato, integrar a segurança, integrar o nosso segmento. E para esse super bate-papo de hoje, eu trouxe aqui um grande amigo, o Alexandre Chaves, da C4I. Ótima tarde, seja muito bem-vindo, Alexandre. Obrigado, Ada. Pô, é uma honra estar aqui. Estou muito feliz mesmo pelo convite e pelo espaço para poder aí falar um pouquinho aí desses anos aí de estrada e de coisas que eventualmente podem ajudar outros empresários, outros empreendedores aí que estão focados aí no nosso mercado de segurança, né? Obrigado mesmo pelo convite. Legal, eu que agradeço você ter aceitado estar com a gente aqui. Certamente vai ser um bate-papo bem legal. Para a galera que está chegando no chat, acompanhando a gente aí, tem aquelas regrinhas de ouro aqui para o canal. Dá um like nesse vídeo, compartilha com a galera. Se tiver alguém que de repente não está assistindo ainda, vai lá, manda para a galera cair para dentro aqui e acompanhar esse bate-papo. E se inscreve no canal. Se você ainda não está inscrito, corre se inscrever no canal e ativar as notificações. E quando você ativar as notificações, presta atenção para você ativar todas as notificações, assim, todos os programas que começar, você pum, vai receber uma notificação e vai poder acompanhar ao vivo. E está faltando pouquinho para a gente chegar em 15 mil inscritos no canal. A gente já passou aí de 14.900 inscritos orgânicos, é quando, de fato, as pessoas vão lá, se inscrevem, acompanham o canal. E vai ser bem bacana se a gente conseguir chegar nesse número ainda hoje, quem sabe. Então, a galera, conforme for chegando, se atentem a essas regrinhas. E se de repente perdeu, alguém não acompanhou, o conteúdo fica aqui gravado. Então, dentro do canal do CT tem uma playlist do Integrando a Segurança, onde todos os episódios estão lá. Então, pode voltar lá, assistir a hora que quiser, acompanhar, encaminhar, compartilhar para a galera, que certamente é muito conteúdo bacana aqui dessas feras que vão passando aqui no Integrando. Bom, a galera está chegando no chat. Daqui a pouquinho eu já vou dar um oi para todo mundo. Mas antes disso, já vou começar contigo, Alê. Quem é o Alexandre Chaves? Bem, Ada, o Alexandre Chaves é um apaixonado pela família. Eu gosto de jogar tênis, não tem dado ultimamente por conta desse mundo maluco que a gente tem administrado aí ao longo do tempo. Gosto de um pouco de vinho, gosto de uma esteira. Tenho uma Mas de característica. ter ali no quarto ou você chega Ah. a usar ela de fato? Na verdade, eu uso muito pouco. Quem usa mesmo é a esposa. Para poder segurar uma esposa triatleta, cara, em época de pandemia, dentro de casa, você não faz ideia os desafios que foram colocados aqui, que graças a Deus todos foram superados, né? Então, logo no Que começo da bom. pandemia, a primeira coisa, o primeiro investimento, aliás, isso foi uma história. Já estou contando aqui, falando um pouquinho, já contando alguns casos. Eu até participei logo no começo de um programa do Igor no CT, né? E eu me recordo que eu não sei se foi no programa do Igor ou no café, e eu comentei, né? Todo mundo me perguntou: pô, você comprou uma esteira, né? Em casa, você investiu, né? Eu falei: não, a esteira veio de graça, eu comprei a tranquilidade, né? Para poder Muito bom. entreter a esposa que realmente faz um uso e um uso muito intenso do equipamento. Mas o Alexandre, eu tenho uma tem um é complicado falar na primeira pessoa, né? Mas a gente tenta servir de exemplo, né? Seja para os filhos, né? Essa história de praticar esporte, de ser centrado com as coisas, essa história de às vezes eu vejo amigos que falam: poxa, meu filho não lê nada, né? E essa história, se você quer fazer teu filho ler, então leia você também, né? Então,
são coisas que a gente observa que isso acaba e acaba funcionando, e seja na vida pessoal como na empresa, né? A empresa você precisa dar o exemplo, né? Você precisa realmente dar o norte. E a gente acaba levando, e aí isso faz parte do que eu pretendo hoje colocar aqui. Tem muita coisa que hoje, por ter atingido uma maturidade, né, profissional e pessoal, tem muitas coisas que a gente, coisas boas da nossa família, né, a gente acaba externalizando isso para o projeto profissional, né? Então, essa história de incentivar os meus heads, os colaboradores, todo mundo que está lá a praticar atividade física, né, algo que a gente gosta de estimular, finais de semana, às vezes eu pego, mando meu treino para o pessoal, e aí, como é que tá? Evidentemente, às vezes vem foto de churrasqueira, cerveja, né? Do tipo, ah, hoje não deu, mas tudo bem. Mas, de qualquer forma, isso é algo que a gente acaba estimulando, e é isso. Essa paixão que eu tenho pela família é a paixão que eu tenho pela minha outra família, que é o projeto profissional que hoje eu toco, que é a C4I, né? Então, eu espero ter, num, ao longo do tempo aí, evidentemente, eu vou complementando aí um pouco mais aí sobre o Alexandre. Sensacional. Bom, então vamos dar um oi para a galera que chegou no chat aqui. Obrigado a todo mundo que está chegando e acompanhando. E como eu falei, mandem suas perguntas, considerações, que para contribuir e fazer dessa próxima hora realmente bastante agradável e produtiva para todo mundo. A Viane Piroja chegou aqui, mandou boa tarde. Alan Silva, grande Alan Silva, que já esteve no Integrando. O Fábio Ribas, lá da C4I, um abraço, Fábio. Jorge Custódio, que bom, que honra ter você aqui. O Adalberto Fonseca, Luciano Caruso acompanhando a gente também, que bacana. O Celso Neves, o Leonardo Silva, a Maria Luísa aí, minha mãe acompanhando, hein, Ale? Ó, a responsa aí Caraca, para meu, que você, hein, honra, cara. que honra. Denilson Ribeiro, lá da BHC, o Marcos Paiva, o Everton Lima, grande Everton Lima, Zé Roberto, da Techboard, também acompanhando aqui. Manda um abraço para o Alexandre, fala, Alexandre é parceiro, convidado de alto nível, que bacana. O Vinícius Barbosa Depois dessa eu vou acompanhando. pagar a cerveja para ele. Boa. Aí, ó, pode cobrar, Zé. Já consegui aqui consegui uma cerveja na faixa para você. O Vinícius Barbosa acompanhando. Aí, ó, Christian Visval tá por aí, ó, segurança eletrônica. Boa, tá na área Revista Segurança Eletrônica. Nosso querido Christian tá acompanhando também. Muito bom, galera. Vamos lá, Alê. Você falou um pouquinho, né, de você e tudo mais. Agora conta um pouco da sua trajetória na questão de profissional. Como que você, quando que você decidiu ou entrou no mercado de tecnologia, entrou no mercado de segurança, o Eitan Magal entrando aqui também, pô, seja muito bem-vindo, Eitan. Conta um pouquinho para a gente, como começa a sua trajetória profissional? Aonde que vem que o Ale olha e fala, cara, é com tecnologia que eu quero trabalhar? Depois é com o mercado de segurança. Conta um pouquinho disso para a gente. Legal, eu vou fazer uma linha de corte, porque evidentemente eu participei uma vez de um seminário de um evento na Câmara Americana, e eu me recordo de pegar a queima-roupa ali, ou até então deputado Aldo Rebelo, para falar algumas palavras, né? Ele subiu e disse que estava despreparado para falar, né? E esse negócio dele falar que estava despreparado, ele ficou 2 horas falando dele, cara. Eu falei, pelo amor de Deus, Imagina se tivesse preparado, hein? imagina se tivesse preparado. Então, assim, eu não vou ficar contando as histórias lá do início de tudo, no sentido de quando eu ainda era jovem, porque realmente quando a Até porque gente faz muito pouco atinge. tempo, né, Lê? Falei. Exatamente. Qualquer coisa fala, Quando foi ontem e tal. você atinge uma determinada história, é melhor você pegar já de uma parte para frente, que eu acho que a parte que mais reflete é a parte de quando eu iniciei o projeto da integradora em meados de 2000, quando eu comecei o projeto. Nos primórdios de 2000 ainda se usava gravador com VHS, não é tanto tempo atrás, mas olha só que coisa, né? Foi o início dos equipamentos que aí você começava a gravar já dentro de computador, com placa de captura, enfim. As GV 800 da vida, né?
Eu acho que tudo isso, na verdade, o gatilho disso começou, claro, na minha infância. Eu sempre fui criança com 12 anos de idade andando com ferro de solda, então sempre tive essa curiosidade pela parte eletrônica das coisas, né? A minha esposa, ela tem parte da família tem origem de Israel, né? Então essa história do essa influência também, eu acho que ajudou a moldar, né? Essa história de juntar tecnologia com essa questão das histórias que eu ouvi, essa questão da parte da família que tem negócios ligados, isso sempre me atraiu muito, né? E nesse momento, eu e o irmão da minha esposa, o Fábio Sack, fundamos então em 2000 a integradora TP Security e ficamos aí envolvidos nesse mercado durante muito tempo. Então, uma parte que é importante já mencionar aqui é da. Hoje nós não somos mais integradores, e eu já vou trazer a história para os dias atuais, né? Mas é para dizer que o quanto a gente entende o mercado, quanto a gente entende, quanto a gente admira. Tenho minha família hoje, tenho muitos amigos que eu conheci ao longo dessa jornada, né? Então, assim, só tenho realmente a agradecer aí, e foram muitos anos aí, bons anos. Que terminaram do projeto da integradora, mesmo em 2017, quando eu vendi essa empresa para um outro o integrador, que é a Controller, do Marcelo Fantinati, que eu aqui deixo meu abraço a ele, né? E naquele momento eu decidi me dedicar integralmente ao projeto da C4I, né? Foram muitos anos aí de histórias. Nessa trajetória, muitas coisas aconteceram, né? A gente foi começando a ver situações de esse conceito de integração, né? Porque você começou a ter demandas relacionadas a controles de acesso. Até então, as empresas que iniciaram naquele período, mal e mal, faziam projetos de alarmes, perimetrais e câmeras. Depois, todo mundo começou a ser pressionado para fazer controle de acesso, todo mundo começou a ser pressionado para aumentar esses níveis aí de entendimento técnico das coisas. A gente foi durante praticamente aí 10 anos nessa tocada como security mesmo, né? Nós num determinado momento, Ada, nós tínhamos uma característica que era um respeito muito grande pelo mercado e uma coisa que se encaixava muito às empresas de vigilância na época. Todas tinham seu departamento de segurança eletrônica, mas quando se deparavam em projetos maiores de segurança, lembravam da TP, lembravam do Alexandre, lembravam do Fábio, né? E nesse momento, então, lá em meados de 2006, 2007, 2008, a gente praticamente se relacionava com todo o mercado, com Graber, com GP, com Gocil, né? Com todos os grandes players aí de segurança eletrônica. E nessa tocada, e aí essa história de ter vivido muito tempo num determinado mercado é muito legal, porque tem coisas que estão acontecendo hoje, algumas ondas, né? Que eu já vi essas ondas acontecerem lá atrás, né? Citando o que seria uma onda no que eu estou falando, né? É uma situação de grandes grupos estarem consolidando, comprando outros ativos, né? Agora a gente está num processo onde algumas empresas estão indo para a bolsa, né? Enfim, estão acontecendo coisas que, de uma certa forma, eu já vi acontecer lá atrás, em outros momentos, e já participei disso também, né? Bacana. E então isso foi esse 2007, 2008, por exemplo, nós fomos sondados por um fundo que estava com interesse de fazer a aquisição de um integrador. Começamos aí as conversas. Para a gente era tudo muito novo, aquilo tudo, né? E tinha um plano muito ousado na mesa que foi colocado para a gente. E era uma troca de papéis, alguma coisa que naquela época ali, assim, a gente não estava preparado para aquilo que foi colocado ali. A gente ficou, confesso a você, bastante assustado com a forma que foi colocado tudo isso. E a gente decidiu não seguir adiante com o fundo, né?
Engraçado que logo depois dessa situação, Ada, nós, como eu acabei de falar, nós éramos parceiros de muitas empresas de vigilância. Isso, mais ou menos, essa abordagem, ela se estendeu, foi em 2008, 2009, foi um namoro, e aí nós decidimos lá em 2009 não seguir adiante. E aí, num bate-papo com um dos parceiros, né, que a gente então tinha negócios, né, com o pessoal da Gocil, houve uma proposta do Washington Sinel para que a gente somasse as carteiras do eletrônico e que a gente cuidasse disso, né? Aquilo nos pareceu um pouco mais palatável, né? Porque não foi uma situação do tipo como o fundo que falou, olha, eu entro e a gente não tinha histórico, não conhecia, era troca de papéis, era uma coisa. A gente tinha tido um valuation muito legal naquela época, mas a gente ficou com medo. Já com Washington, com a Gocil, a gente tinha um relacionamento de parceria, a gente já atendia alguns negócios para ele. Então, aqui naquele momento ali, eu e o Fábio Sack, nós ficamos ali encantados com o canto da sereia, né? E a Ou seja, gente achou que você. E fazia aí, muito sentido, né? Ale, o que que você entende que foi o diferencial para você visualizar mais potencial nesse tipo de parceria? Exatamente porque você estava juntando, somando forças com a empresa do segmento, né, que forte no braço de patrimonial e na eletrônica, para ele certamente faria sentido ter um integrador mais forte. Agora eu queria te fazer uma provocação. Você acha que talvez até por algum. Até um conservadorismo, que às vezes a gente deixa rolar, e no passado isso era mais forte ainda do nosso segmento, de alguma forma rolou um preconceito contra o fundo em detrimento de alguém que já estava no segmento? Hoje, analisando, você acha que teve um pouquinho disso nessa análise ou não? Ô, Ada, eu vou te falar uma coisa que hoje é fácil até analisar e te responder isso, né? Mas Não, naquela hora lá. analista do futuro é mais fácil, né? Principalmente É, quando o futuro chegou, exatamente. né? Exatamente, exatamente. Naquela ocasião a gente não tinha a bagagem que a gente tem hoje, né? E na verdade hoje eu agradeço muito por ter vivido muitas coisas que eu vou aqui contar, né? Porque isso me moldaram, né? Me fizeram ser Perfeito. quem eu sou hoje, né? Forma como eu enxergo as coisas, a forma como eu trato os negócios, as pessoas, tudo isso daí foi em função dessa trajetória, né? A gente, naquela ocasião, Ada, fez muito sentido, fez mais sentido a questão da Gocil, porque era algo mais palpável para a gente, né? Perfeito. O fundo era algo meio, estava muito distante, não é como é hoje, né? Quando a gente fala um fundo está me abordando. A forma como o fundo chega hoje, a forma que um fundo está organizado hoje é diferente daquela época, né? Naquela época tinha uma certa informalidade, se assim posso te dizer, porque a gente recebeu um valuation, tinha um certo apetite, mas a forma como o fundo chegou com tanto apetite até assustou. E a gente, justamente isso que você fala sobre a forma como o mercado era conservador, e de fato muita coisa mudou, né? Hoje eu estou aqui com você, 2021, falando nomes, conversando, trocando ideias para a audiência que está aqui, sem qualquer tipo de preocupação. Mas imagine isso há 20 anos atrás, isso não ia Concordo. acontecer de forma alguma, Não tenho né? dúvida. Sempre existia aquela coisa do tipo, não, eu vou, a minha caixinha de Pandora aqui, eu não conto para ninguém o que que eu fiz, o que eu vou fazer, né? E na verdade isso mudou muito, porque já volto para essa história. Há uns 3 anos, uns 4 anos atrás, a gente estava dentro de uma aceleradora acompanhando uma galera que até hoje a gente apoia, e a gente eu estava com algumas coisas na cabeça, estava chamando aquilo que estava na minha cabeça de Projeto X, né? E foi muito engraçado que eles viraram para mim e falaram: desculpa, meu, você está com uma ideia, você está com medo de falar dessa ideia, né? Assim, ideia, quase me chamaram de tio, né? Ô tio, ideia não é um ativo, né? O ativo é você fazer, né, acontecer, né? Perfeito. A gente Então, vê, sabe que a gente vê, é o que você falou, no acelerador, isso no mundo de startups é muito comum, quando às vezes é abordado por algum startup e tudo mais, e aquele negócio, se a pessoa tem medo de contar a ideia dela, cara, já não faz sentido nem continuar a conversa, né? Porque é o que você falou, ideia vale zero, né? Ideia não tem valor algum.
ela só passa a ter valor depois que você tira do papel e executa. E se você ainda executar direito, né? Então só que realmente essa é uma mentalidade que a gente vai construindo e evoluindo com o tempo. Há não muito tempo atrás, era bem comum isso, né? Para eu te contar uma ideia, já precisaria ver se eu confio em você, já quero ver se você assina um NDA, coisa do gênero. E isso o mercado vai se transformando e vendo o que de fato traz resultado. Ideia não traz resultado para ninguém, né? O que traz resultado são ações, né? Com certeza, com certeza. Voltando lá para o início desse namoro que resultou num casamento, a proposta foi muito interessante, porque naquele momento foi uma proposta de eu pego a valuation de vocês, que vocês tiveram do fundo, a gente faz uma conta de padaria, foi isso que aconteceu, né? Do tipo, quanto vocês faturam, quanto eu faturo. O nosso faturamento era muito maior que o da Gocil Eletrônica. Estamos falando da Gocil Perfeito. Eletrônica, não estamos Sim, falando sim. da Caixa Patrimonial. E aí a proposta que veio é: olha, eu quero, eu completo, eu aporto dinheiro, eu dou cash out para vocês, para que a gente fique 50-50, né? Legal. Vocês tocam o negócio. Aquela fala ali, Ada, nos pareceu, poxa, fazer muito sentido, né? Só que eu vou te fazer a seguinte pergunta agora. Você faz sociedade com Elon Musk no negócio, tá? 50-50. Quem que vai mandar no negócio? A dúvida nenhuma que um tweet dele vai valer muito mais do que qualquer assinatura no papel seu, né? Não tenha dúvida, ele é gigante, né? Pois é, cara. Aqui talvez já entre a minha primeira sugestão ou dica, não sei qual o termo que a gente pode dar sobre as relações de sociedade. Essa história de quando você é sócio, e eu fui com o Fábio, somos até hoje em vários negócios sócios, mas é muito importante essa história de definições de papéis, né? Essa história de definir, inclusive, quem é que manda na história. Isso é Concordo. muito importante, porque essa história de ter sócio que vai achar que todo mundo vai concordar com as coisas, vai terminar sempre tudo bem, tá errado. Tá errado. Então, o primeiro conselho que eu dou, se você tem sócio, defina muito bem com clareza quem que vai tocar mesmo. Não pode ter dois CEOs da empresa, não pode ter dois diretores executivos. Tem que ter um diretor que vai dar o drive e outro, evidentemente, tem que, seja na cadeira ABC, precisa estar focado ali nas suas missões, mas tem que ter um que vai dar a palavra final, né? Isso eu acho que é um ponto importante. E essa relação com a Gocil foi uma relação que trouxe muito aprendizado. Aprendizado porque eu até aquele momento eu não tinha vivido a experiência de ter sentado nos bastidores de uma empresa de body shop. Então, cara, entrar na cozinha, né, de uma empresa dessa, né, se não me falha a memória, eu já era uma empresa que fatura bi, né, naquela ocasião não estava muito diferente disso, né? Uma empresa, na ocasião da nossa sociedade, tinha na caixa patrimonial mais de 17 mil empregados, né? Então, essa coisa de desequilíbrio, né? Porque tinham áreas que conversavam para todos os negócios da empresa. Então, você tem um negócio que fatura aqui 20 milhões, 30 milhões, e um negócio que fatura bi. Imagina o nível de importância, né, que você recebia para uma situação como essa, né? E Então, provavelmente o back-office ele era compartilhado, certo? Né? algumas coisas sim. E aí você, eu imagino a dor no dia a dia, né? Você desembaraçar, tratar um assunto, sendo você do negócio de 20 milhões, tendo que falar com um negócio de bi, a importância que o back-office vai dar, o tempo de retorno, cara, isso são coisas do dia a dia. E que às vezes, quando está no tratado, talvez no nível C-level da coisa, e na hora de negociação, não pensa nisso. Só que isso é o que pode, às vezes, matar o seu negócio. Esses dias, até batendo papo com o Cris mesmo, o Cris, ele falou isso, né? Que o menor pode, o elo mais fraco pode matar seu negócio. E às vezes é isso, porque aí o seu negócio pode, de repente, não andar, não entregar na velocidade que tinha que entregar, não dar o resultado que tinha que dar o resultado. Por conta que às vezes o mais fraco não entregou.
que aquele negócio de, às vezes, o faturamento, a emissão do contrato não saiu. E aí, por mais que todo no grande escalão foi abordado e tratado certas coisas, se aponta ali que tem que dar o desfecho final, mesmo que possa parecer uma coisa rotineira, se não faz, se não entrega no time correto, pode jogar tudo abaixo. Então, ter essa preocupação, né, Ale? Quando você vai para uma negociação do nível maior, ou você está pensando maior, mais amplo, não pode ter ponta solta, né? Inclusive aquelas pontinhas pequenas que você acha às vezes que não é tão importante, né? Pois é, Anda, você falou tudo, você matou toda a charada. Isso eu acho que foi foi um dos fatores aí que trouxe a separação que aconteceu alguns anos depois, né? Isso foi corroendo realmente por conta disso que você falou e de outras coisas, né? Cuidados que precisam ser tomados e que nós não tomamos pelo simples fato da gente não ter vivido algum outro tipo de experiência. Então, é por isso que eu acho que é por isso que a gente hoje se sente meio paizão e meio mentor, e em muitos casos a gente acaba ajudando muita gente que nos procura, né? Porque, de novo, a gente tem cicatrizes aqui que, cara, não tem jeito, é a vida mesmo para te ensinar, né? Naquela ocasião, a gente tinha os melhores advogados que você possa imaginar. E nós não conseguimos prever todos os problemas. A gente não conseguiu prever, né? Coisas mais básicas, assim, que você não faz ideia. A gente, super bem assessorado, nós não conseguimos prever tudo. E hoje a gente enxerga e fala: poxa vida, como é que eu deixei passar isso? É fácil analisar depois de ter vivido, né? Foi o que a gente acabou de falar. Nós tivemos ali N situações que aconteceram ao longo do tempo que foram realmente dando uma desgastada, e chegou um determinado ponto que uma das coisas que muita coisa foi desses aprendizados foram aplicados na C4, né? Por exemplo, quando a gente casou e criou uma marca só, né, que se chamava na ocasião Gocil TP, que era o braço de era a empresa de tecnologia. A gente achava assim, poxa, com uma estrutura tão grande que a Gocil tem, cara, vai chover negócio, vai chover projeto, né? Vai chover demanda. Sabe o que que acontecia, Ada? Muitas vezes a gente era demandado para as questões muito primárias de portaria, de alarme, de perímetro, E aí e você estava muito grande para aquilo. estava muito grande para aquilo, mas o pior ainda, eu estava plenamente capaz para projetos grandes, que era o nosso DNA da TP. Eu estava vendo a construção da fábrica lá. O cliente não nos enxergava como o cara capaz de executar um projeto de alto nível dentro da fábrica, né? Nos olhava ali como o cara que ia simplesmente apagar o incêndio da portaria. Em muitos casos, até hoje a gente vê o mercado de vigilância patrimonial. Muitas vezes tem um discurso de entender e de falar e de se esforçar para dizer que a tecnologia é importante, mas no final do dia, a maioria, e aí me entendam, por favor, os amigos, que eu tenho vários amigos desse setor, a maioria, no fundo, no fundo, quer fornecer pessoas. Quer fornecer pessoas. E tecnologia é muleta. Tecnologia é uma dor necessária que, em muitos casos, o pessoal do patrimonial enfia dentro do pacote, enfia dentro do contrato, sabe? Não dá realmente a devida atenção. Eu sei que você também, que é participante desse mundo de aceleradoras, de startups, né? Tem um mantra que a gente evoca muito, né, Ada, nesse meio, que é: se alguém tiver que matar o seu negócio, seja você. Você tem que matar o seu negócio. Então, eu não vejo ainda o mercado de vigilância patrimonial com a coragem de matar o seu negócio. De fato, de fato. De Às vezes forma até sincera. escuta no discurso, né? Mas na prática você diz, Na né? prática, não. É óbvio, né? Porque dá mais Felizmente. faturamento, né? Patrimonial, o faturamento Exatamente. bruto é maior, não tenha dúvida. É maior. Então, isso tudo é. Eu vejo muitas iniciativas do pessoal, mas, cara, cortar na carne é muito difícil. É muito difícil, né? Então, a gente respeita demais.
A gente sabe o trabalho desse pessoal. O mercado tem gente muito boa, gente muito séria, que está aí hoje desenvolvendo um trabalho, né? E que a gente admira muito. Mas na sua maioria a gente vê uma contaminação muito grande. Por isso que essa história de acreditar em ser especialista de algo, que é o que hoje nós pregamos no projeto da C4, já foi meio moldado, Ada. Por isso que você vai ver, à medida que a gente conta as histórias, você vai falar, poxa, então é por isso que a C4I ou o Alexandre fala isso, ou o Alexandre, ou o Ribas, ou o Emerson, ou o Regis, ou o Edson, os meus heads, todo mundo, todo time, todo mundo com o mesmo discurso alinhado no sonho e no propósito. Você vai ouvir coisas e falar, ah, agora entendi por que que eles fazem isso. Essa história da gente se posicionar como especialista. Uma coisa que, na ocasião, a gente viu que também não era isso que a gente via para nós, essa história do clínico geral, né? A gente observa hoje grandes grupos de vigilância patrimonial no Brasil com esse conceito do deixa que eu faço tudo, né? A gente não acredita nisso, cara. A gente não acredita no a empresa que fornece pessoas, fornece facilities, limpeza, beleza, fornecer pessoas, e aí, cara, você pode ser muito bom nisso. Mas é muito difícil você ser muito bom em tudo. É muito difícil. É muito difícil você também ser o integrador, você também ser o cara do monitoramento. É muito difícil você ser bom em tudo. É muito difícil, né? Então, essa história de buscar especialização. E aí, uma das coisas que a gente gosta muito é esse conceito de que você pode fazer parte de algo grande, mas sem tirar essa característica de ser especialista, né? Então, isso se. A gente tem muitas novidades que virão pela frente aí, né? Coisas que a gente está planejando aqui no Brasil e até para fora do país. E a gente tem muita coisa que a gente vai colocar, vai anunciar para o mercado já em fruto de tudo isso que a gente apresentou ao longo do tempo, né? A gente entende que realmente precisa ter esse direcionamento. Nós fomos até 2012. A gente estava assim, Ada, num nível de insatisfação dessa aliança. E como é que é a experiência de você partir para o divórcio, cara? Olha só. Então, isso que eu ia perguntar é porque às vezes a gente fala bastante do sucesso, né? Só que prever o fracasso ou planejar o fracasso é tão importante quanto o sucesso. Mas independente se foi planejado ou não, porque obviamente você planeja o fracasso esperando que nunca use. É aquele negócio, contrato é feito para nunca utilizar. Você planejar a saída na entrada é sempre pensando que não vai ter que utilizar. Mas e tomar a decisão de que é hora de sair? É hora de cada um ir para o seu lado. Conta um pouquinho dessa jornada aí, Ale. Pois é, Ada. Ô, Ale, vamos fazer o seguinte, melhor ainda, ó, vou fazer um para aqui, vou dar uma de João Kleber, ó, vou dar, porque senão a galera aqui do estúdio já puxa minha orelha. Eu vou dar um oi rapidinho para quem chegou depois no chat. Silvano Barbosa passou aqui, o Hiro, ó, o Emerson da C4 passando aqui. O Everton, o Fábio Molinari da BHC passando aqui, o Fernando Sol, o Renier da BHC, Fabiana Ambrosio da BHC também, o Demarque, grande Demarque, que bom ter você aqui. A gente vai rapidinho, galera, para uma mensagem do nosso apoiador, e aí na volta vou deixar o Alê falar um pouquinho mais do divórcio aí. Quer minimizar riscos, diminuir custos e fortalecer a segurança da sua empresa? Conheça a solução Ronda Sênior, da Sênior Sistemas. A ferramenta é ideal para empresas de qualquer segmento, que buscam por flexibilidade e alta performance. Faça a gestão e o monitoramento centralizado de acessos, circulação de pessoas e veículos. Combine dispositivos eletrônicos de segurança com a supervisão remota dos seus ambientes, através de dados e imagens em tempo real. Fique de olho no que realmente importa, o seu patrimônio e quem circula por ele. Integração nativa com os mais reconhecidos fabricantes de hardware e com a solução de HCM da Sênior. Acessibilidade com o sistema na nuvem, plataforma intuitiva para decisões rápidas. O sistema Ronda Sênior, da Sênior Sistemas, é referência na solução de acesso e segurança eletrônica no país. Cinco das maiores montadoras do Brasil usam a solução. 65 mil dispositivos e 120 milhões de acessos gerenciados. Mais de 2.100 portarias gerenciadas. Fortaleça a segurança do seu negócio com Ronda Sênior, da Sênior Sistemas. Show! Daniel Nave entrou aqui agora também no chat, bacana.
Vamos lá, Alê. Continua essa história aí. Me fala aí, é hora de falar, cara. É hora de sair, é hora de cada um seguir seu rumo. Conta um pouquinho dessa experiência. Cara, o Ada, a gente estava numa situação, cara, sabe quando você está num corner, né? Porque, na verdade, quando você acabou de falar, não, o contrato geralmente a gente faz ele bem feitinho para não ter que usar, né? Mas a verdade, cara, é que por ingenuidade, eu, com essa sociedade que, na verdade, é mais uma irmandade que eu tenho com o Fábio, nós nunca tivemos grandes problemas, e então, assim, a gente meio que projetou essa sociedade com a Gocil da mesma forma. Então, muita coisa a gente não previu lá, a gente casou com a certeza de que a gente não ia separar, e na verdade, não foi bem isso, né? Então, as coisas não estavam muito a nosso favor nesse negócio, e surgiu ao longo desse momento que a gente estava no corner ali, uma empresa de Israel que eu tinha conhecido em 2010. Teve uma época que muito estrangeiro estava de olho no Brasil por conta de Copa do Mundo, né, de Olimpíadas. Em 2010 eu tive a oportunidade de ir para Israel. Aqui também já fica mais um conselho, né, para o mercado, para os integradores, para o pessoal que está chegando, ou até mesmo para o pessoal que está aí há muito tempo e não fez isso ainda. É viagem, busque conhecimento, busque tecnologia, né? Eu fui em 2010 para Israel, foi uma experiência incrível, foi um divisor de águas para mim. Conheci inclusive pessoas que são os meus amigos brasileiros que eu conheci lá, que hoje são meus amigos aqui. Em detrimento dessa viagem, eu não mencionei, sou diretor do Departamento de Defesa e Segurança da Fiesp, né? Com muito orgulho. Estou lá há quase 9 anos. E por que que eu estou contando isso agora? Porque o vice-presidente, que era o nosso saudoso Ricardo Lerner, né, que nos deixou uns anos atrás aí, ele estava no, né, na, no, numa parte dessa viagem, e foi muito importante para mim que naquele momento eu ganhei um pai. E, de alguma forma, ele viu que eu poderia agregar alguma coisa para a Fiesp, e logo depois ele me fez uma proposta, um convite para que eu pudesse assumir a diretoria. Então, olha a moral da história. Conheci uma pessoa que durante muitos anos foi o meu mentor, foi praticamente um pai para mim, um amigo, né? E eu conheci ele aonde? Numa atividade de trabalho em Israel, né? Então, Perfeito. esse foi eu acho que é uma dica, é uma orientação, uma sugestão que eu passo aqui para todos. Nós tivemos dessa minha incursão lá em Israel em 2010, conheci várias empresas, conheci várias pessoas, e uma delas que estava querendo vir para o Brasil fez uma abordagem perguntando se a Gocil TP estava à venda. E aí, nossa, a gente achou aquilo como a tábua da salvação, né? Falou, A puta, chance agora de fazer uma é ó. triangulação ali e resolver todos os problemas. E resolver todos os problemas, porque realmente a gente amava o negócio. Mas nós estávamos esnucados ali, né? Estávamos ali no corner com essa sociedade que foi montada ali com o pessoal da Gocil, né? Esse pessoal veio, nós levamos a situação para a própria Gocil, né? Como o grupo de Israel que estava interessado. A Gocil viu com bons olhos aquela situação, aquele approach, e começaram as conversas, né, desse negócio. Foram 8 meses de conversa. Aí nós aprendemos toda a sopinha de letras aí, de due diligence, né? Carta de intenção, memorando de entendimento. Cara, foi uma. Mou tudo aqui. Eu e meu sócio fomos para Espanha. Aperta a mão, fecha acordo, né? Começa a fazer a auditoria, Ernst & Young de Israel, vindo auditar Ernst & Young Brasil. Cara. Um cenário, a gente pegou um espaço lá no nosso prédio, virou meio que o war room mesmo para essa uma sala de guerra lá Negociação, né? com o pessoal todo ali, com vários times ali. E o final da história, não deu negócio também. Não deu negócio porque é muito difícil você falar para uma empresa estrangeira, para uma empresa que tem ações na bolsa, e em especial uma empresa de Israel. Como é que é o jeitinho brasileiro aqui? Como é que as coisas funcionam Custo no Brasil, Brasil? né? Custo Brasil? E simplesmente foi difícil para a gente explicar por que que naquela ocasião o Washington Sinel não estava no contrato social da empresa de vigilância.
Estava no contrato social da tecnologia, né? Que não tem problema. Mas no da vigilância, o pessoal da Ernst & Young perguntava: mas se você é o fundador, por que que você não está lá, né? E aí as desculpas que foram colocadas, as mais diversas aí, não convenceu o pessoal. E aí aprendi o que que seria o termo deal break, né? O negócio não foi adiante, lambemos as feridas e eu e meu sócio, naquele momento ali, foi a deixa para falar: não deu, era a nossa esperança, não rolou, vamos sair disso daqui de um jeito ou de outro. E nós começamos uma negociação com eles e conseguimos fechar um acordo e saímos aí dessa sociedade em 2000 e, final de 2012 aí, e 2013 retomamos o projeto da integradora, não mais com o nome da TP Security, agora com o nome da TP Solutions, porque na nossa no nosso plano estratégico a ideia era encapsular mais coisas, ampliar portfólio, começar a atender mercado de controle de automação predial, incêndio, obras verticais, né? Olê, Edificações. e te contar uma passagem que, assim, a BHC a gente começa em 2008, né? E começamos ela do zero, já eu, tanto meu sócio também, a gente vinha do mercado e tudo mais, e a TP era um benchmark para a gente. É, e Legal. aí depois, lá em 13, 14, a gente participou de algumas concorrências com a TP, algumas perdemos e algumas ganhamos. E foi momento de bastante alegria de falar, cara, lá em 2008 era um benchmark, uma coisa meio distante para a gente, e em 13, 14 a gente conseguiu, em algumas concorrências, ganhar até da TP. Então é muito bacana, essas histórias que vão se cruzando das pessoas dentro do mercado, ou seja, todo mundo, você trabalhando, você planejando, você executando direito, as coisas vão acontecendo e para todo mundo e as histórias vão se cruzando, isso é muito bacana, né? Com certeza. E esse tipo de comentário que você trouxe me emociona, porque, de novo, talvez seja das principais dicas ou orientações, sugestões que eu passo aqui. Você tem que amar aquilo que você faz. Graças a Deus, desde quando eu entrei no mercado de segurança eletrônica, todos os projetos que eu tive, todos eles a gente realmente entra porque gosta. E faz com amor ali. Então, não tem como dar errado. Eu fico muito feliz de ouvir. E tenho, em muitos momentos, manifestações no LinkedIn de pessoas que passaram. Eu tenho um orgulho imenso. Tenho vários filhos espalhados aí, mercado afora. Pessoas que eu tenho certeza que em algum momento a gente ainda vai se cruzar. Pessoas que, de alguma forma, eu ajudei a formar, a lapidar, a desenvolver. E, graças a Deus, estão todos muito bem aí, espalhados no mercado afora. Então, isso é muito legal. O Marcos Paiva até coloca no chat, Marcos Paiva, que é o nosso head, que toma conta de toda a nossa engenharia da BHC, é sócio da BHC, ele coloca alguns padrões hoje utilizados no departamento de engenharia nosso, são clones do que a gente viu e de pessoas que foram TP, passaram pela BHC, então bem bacana isso. Que legal, que legal. Fico realmente muito, muito emocionado. Na eu assim. Trazendo essa história nós fizemos aí uma negociação com a Gocil, foi uma negociação bem difícil. 2013 retomamos já com o projeto TP Solutions, incorporamos mais disciplinas, enfim, e começamos aí, voltamos para o mercado com a coragem, a resiliência, né, de retomar e ter que. A sensação, Ada, era mais ou menos o seguinte: a bicicleta quebrou no pelotão, né? E você teve que parar, consertar a bicicleta e ter que pedalar um certo trecho sozinho para você poder encontrar o pessoal, né? Isso foi, graças a Deus, a gente foi trabalhando. Em 14, 15, eu confesso a você que a frustração desse negócio mal costurado com a Gocil deixou algumas fissuras ali que a gente realmente estava muito chateado não com o negócio em si, mas chateado com a situação, né? Porque tinha criado uma certa expectativa, as coisas não estavam, e a gente queria dar um novo rumo para a nossa vida, né? A gente tinha mais ou menos planejado dessa saída com os israelenses, dar uma pivotada, colocar outros planos que estavam, e a gente estava um pouco determinado a dar uma pivotada. E tem coisas, Ada, por isso que eu falo, quando você faz a coisa com paixão, né? E tem o papai do céu lá em cima contigo, cara. Eu tenho conversas com ele
E graças a Deus, todas as vezes que eu tenho as conversas, eu sou atendido. Eu estava muito interessado que alguma coisa me desse uma luz, um insight para que a gente pudesse criar algo um pouco diferente, né? Em 2014, 15 ali, um cliente da nossa base da integradora nos procurou, que é uma grande rede de varejo. O diretor de operações já era atendido por nós durante anos com escopo de integrador, né, de fornecimento de equipamento, e nos procurou e falou: "Ale, eu tô querendo trocar todas as minhas câmeras por câmeras mais modernas." Eu falei: "Mas você quer trocar a câmera para quê, meu?" Aí ele falou dos problemas, das dores, e eu falei: "Cara, você só vai ver a imagem do problema em alta resolução, você não vai resolver problema nenhum com isso, né?" E aí ele falou: "Tá, mas o que você sugere?" Aí a sopinha dele de coisas que eu despejei para ele foi coisas que eu vi em Israel, coisas que eu vi na Espanha, coisas que eu vi nos Estados Unidos, aprendizado de Gocil, aprendizado de TP, aprendizado de toda essa jornada. E eu coloquei para ele, falei: "Olha, processo, procedimento, adicionar inteligência, isso não precisa ser dentro da tua casa, pode ser fora." Eu meio que despejei o que é hoje a C4. Ele olhou para mim e falou: "Nossa, que legal isso, meu. Onde é que eu compro isso?" Falei: "Eu acho que não tem ninguém fazendo." E aí a gente nasceu, a C4 nasceu já dessa provocação, né? Do tipo: "Poxa, eu confio em vocês. Você não quer pensar então em alguma coisa nessa direção?" Então nascia dessa provocação que virou hoje a C4i. Quando a Ou seja, gente. nasce, né, da forma que a melhor das cartilhas mandam, que é você nascer resolvendo alguma dor das empresas, das pessoas, da sociedade. É o exemplo perfeito disso, né? Muito bacana. Legal, é isso mesmo. E nós fizemos aí, durante 8 meses aí, todas as adequações, adaptações, entendimento de dor, desenho de processo. Iniciou-se o trabalho, loja 1, POC 1, POC 2, POC 3, depois virou 40 lojas mais complexas Brasil, e a gente foi entregando performance e o cliente super feliz. Acabou que virou um baita de um case. Ah, naquele momento ali, 2016, eu identifiquei que a gente tinha encontrado algo novo, um oceano azul ali, algo que realmente fez o meu olho brilhar. E a partir daquele momento, eu decidi que eu ia me dedicar exclusivamente à C4i, e nós abrimos conversas aí com o mercado em relação à integradora, porque eu entendi que aquela dedicação que precisaria ser dada à C4i não me deixaria energia nem foco para poder lidar com nada mais que não fosse aquilo, né? Em 2017, nós vendemos a integradora para controller e para nos dedicar exclusivamente ao projeto da C4i, né? E nós começamos aí, como eu te falei, né? Muitas coisas por aprendizado, né? Primeiro aprendizado também, um dos aprendizados, na verdade, importantes: você precisa se cercar de pessoas boas. Cercar de pessoas boas. Então, 2016, 2017, quando eu foquei para a C4i, eu falei: "Eu não quero mais cometer os erros que eu cometi no passado." Então, a primeira coisa é: vou começar e vou montar e vou lapidar um time com pessoas que realmente façam o meu coração bater mais forte e que o delas também bata mais forte. Pessoas que realmente possam agregar e pessoas que podem, que em muitos momentos não concordem com o Alexandre. Porque quando você tem pessoas que só concordam com você, isso não é bom. Ah, não funciona. Não, não é bom, né? Então, eu comecei um trabalho de garimpar. Confesso a você, como eu te falei, Papai do Céu sempre foi muito bom comigo. Algumas pessoas, inclusive, seja por amigos comuns, pessoas que se identificaram de alguma forma, né, com a trajetória. E eu comecei a formar esse time. E hoje eu posso te dizer que eu tenho um time de pessoas ali que eu confio 200%, pessoas que realmente me ajudam a cada dia a trilhar o caminho bacana que a gente vem fazendo, né? Evidentemente, alguns, eu vou te dizer que todos os heads vieram mais ou menos num formato de veste, né? É aquela história do. O Ribas sabe bem essa história, o Emerson sabe bem essa história, né? O Edson, meu CFO, sabe bem essa história. Você é o cara. Eles já escutaram isso lá atrás. Você é o cara certo na hora errada do projeto, né? O projeto está começando, o negócio não tem ainda um faturamento,
né? Você é o profissional ideal, né? Você é a pessoa certa, mas ela não consegue comportar você agora, né? E muitos ali, por acreditar no projeto, por acreditar no sonho, por acreditar no Alexandre, falaram: me faz uma proposta. Eu gostei do sonho, gostei do Bacana. projeto, Que é a história mas de vender o sonho grande, né? vendeu o sonho grande, cara. Vendeu o sonho grande, tá? E isso, cara, é uma coisa muito, muito legal. E são essas pessoas que hoje compõem esse time comigo. Que eu, a relação que eu tenho com eles é uma relação muito boa. E tem uma história que eu sempre falo, né? Que o sucesso de uma empresa nada mais é que um sonho coletivo, né? Então, a gente deixa esse sonho muito bem explícito do que a gente quer, aonde a gente pretende chegar, e graças a Deus a gente está conseguindo galgar, e eu não consigo fazer isso sozinho, né? Essa Olê, história de. e nesse gancho aí, desculpe te cortar, mas pegando esse Não, gancho, não, só não. falando, Por favor, se deixar aqui, vai interrompendo mesmo, Adá. Vai lá, cara. o que faz os seus olhos brilharem em um profissional, né? Tipo, quais são as competências, características que faz você falar, pô, essa é a pessoa certa, é essa pessoa que eu preciso do meu lado, é essa pessoa que eu preciso dentro da minha empresa? Você sabe que uma coisa que eu tenho feito muito, Oada, no primeiro que é até uma curiosidade que eu acho que isso já vai responder parte e depois eu vou complementar, né? A gente não delega o processo de contratação de pessoas sem que passe pelos heads, por mim. E geralmente nas minhas conversas que eu tenho com essas pessoas, quase sempre eu abordo mais questões pessoais. Como é que essa pessoa é com a sua família? Como é que é a relação dela com os filhos? Como é que é a relação dela com os pais, né? Eu falo que bons filhos, né, são bons maridos e são bons profissionais. Essa história dessa relação, né, de família, essa história de como a pessoa, quais são os sonhos dela? Geralmente são coisas que eu pergunto, o que que a pessoa sonha? Isso já me calibra muito, né? Onde a pessoa quer estar? Será que é onde ela quer estar? Será que é onde... isso eu vou de alguma forma conseguir contribuir com aquilo, né? Será que eu vou dar para ela a plataforma para ela realizar esse sonho? Então são isso daí são coisas que a gente hoje checa, pergunta. Então tem muito disso. Essa história do coração bater mais forte, dessa história de que a pessoa realmente vai abraçar o projeto, vai abraçar o sonho, da mesma forma que ela cuida da casa dela, da família dela, são coisas que a gente observa ali, né? E tem coisa que não sei, eu posso até ser meio. Porque as coisas, tem coisas que não são só exatas, né? Claro que a gente se cerca de métodos, né? De questões técnicas para poder avaliar, eu sempre deixo essa questão para a área que está ali contratando para poder ver as competências técnicas, né? Mas tem coisa que humanas, né? Que é essa coisa de olhar no olho, de ver o brilho do olho da pessoa também, cara, isso diz muito, né? A forma como a pessoa fala para você, olhando para você, isso diz bastante. Essa história da confiança, essa história de quando você apresenta uma dificuldade ali e como a pessoa responde, né? Como a pessoa sai, né? De uma determinada situação, de uma determinada pergunta delicada, né? Claro que eu não chego ao ponto de fazer como o pessoal do 3G lá, do Sicupira, do pessoal da Ambev, né? Que nas entrevistas lá com funcionários perguntava se o funcionário fumava maconha, né? Para ver o que o cara respondia. Eu falei, poxa, a gente não chega a esse Precisa ponto, mas. tanto, né? Não precisa tanto. O Paulo Leman, esse Cupira, né? Essa galera aí que realmente tinha um método todo seu ali de escolher as pessoas. E ele mesmo fala muito isso sobre se escolher as pessoas certas e se cercar de gente boa, que isso faz toda a diferença dentro de um projeto, né? Então. Tenha dúvida. Ale, a gente, o nosso querido, o professor Silvano Barbosa, ele sempre deixa uma perguntinha especial aqui para o convidado. A gente vai Legal. ouvir agora a pergunta do Silvano. Enquanto isso, galera, senta o dedo nesse like, compartilha esse conteúdo que está sensacional essa conversa. Vamos lá, pergunta do Silvano Barbosa.
Ai, ai, ai. Muito boa tarde, guerreiro. Muito boa tarde, Adalberto. Bem-haja, turma do Integrando a Segurança. E muito boa tarde, Alexandre Chaves, da C4I, grande parceiro nosso do CT. Ale, uma pergunta rápida, tá? Foi muito legal quando eu conheci a C4I, porque vocês têm um entendimento e até uma abordagem diferente de mercado, uma forma diferente de fazer o monitoramento. A grande pergunta, grande curiosidade que eu tenho e que outras pessoas também já me perguntaram a mesma coisa é: como foi levar isso para o mercado? Como é a comunicação de fazer isso acontecer? Porque é disruptivo, é diferente, é muito legal. Mas eu imagino que para o pessoal entender e entender o valor agregado da solução, vocês tiveram um caminho talvez mais duro, né? Mais árduo. Conta para mim, por favor, sobre isso. Boa. E aí, Ale? Caraca, meu. Agora eu estou parecendo essa história que eu falei, pô, geralmente quando entrevista as pessoas, coloco uma pergunta para ver como a pessoa sai, né? Eu estou me vendo na mesma situação aqui, né? Nada, mas tá mandando bem pra caramba. O Alan Silva até coloca aqui, ó, uma das melhores lives. O cara é cirúrgico nas colocações, tem uma visão apurada do mercado. Sensacional, Poxa vida, curtindo bastante, que legal. Que legal, bom ouvir isso. Realmente não é fácil, né? Você sabe que o Fábio Ribas, que está aqui ouvindo, o Emerson, que o time todo aí que deve estar aí acompanhando, sabe bem situações que a gente já viveu. No começo, a gente tinha muita dificuldade para entender como é que eu vou vender isso que eu estou criando, né? Porque o que que a gente fez, Ada? A gente, na verdade, o mercado, se a gente analisar de uma forma muito macro, a gente vai observar que muitos negócios copiaram um. Copiou outro, né? Assim, o modelo de monitoramento que existe hoje está aí já faz 30 anos e vários outros mercados. Isso faz parte. Aí o que muda muitas vezes é a forma como você, a tua marca, a forma como você encanta o cliente, né? Mas no nosso caso, a gente criou algo novo e depois a gente entendeu que era algo que não existia até aquela ocasião, e como começar a vender isso? A primeira coisa que a gente queria fugir no passado era a palavra monitoramento. A gente queria fugir dessa palavra, porque eu falei, poxa, quando eu falar monitoramento, todo mundo vai entender como monitoramento que é feito hoje. E aí, então, nas nossas primeiras apresentações, rapaz, a gente ficava 1h20 falando, não, eu adiciono inteligência, eu faço lá, que eu tenho uma central que tem analistas que ficam olhando. Aí a pessoa, depois de 1h30, falou: tá bom, isso daí é como se fosse um monitoramento, né? Então eu falei: poxa vida, é verdade, não tem como fugir disso. Mas aí a gente começou a calibrar as coisas, a ajustar, e hoje, graças a Deus, a gente tem uma comunicação fluida. Fica fácil hoje fazer o tal do pitch elevator lá, né? 30 segundos, me diz o que você faz. E hoje, graças a Deus, a gente vem conseguindo sim apresentar, dá um pouco mais de trabalho. Porque a gente, em muitos casos, não se enquadra em nenhuma caixa existente no mercado. A gente está divulgando e fazendo um trabalho hoje para criar uma nova categoria, né, desse tal de monitoramento inteligente. Porque, se aproveitando aqui para falar sobre o que é esse monitoramento inteligente, a gente se divide em duas partes. A primeira parte, que o mercado hoje faz monitoramento baseado em algo que chega para a central, né? Então, houve um disparo de Muito, muito alarme reativo, né? reativo. O nosso caso da C4, ela tem uma proposição totalmente preventiva. A gente parte do uso da imagem. Quase sempre esse uso da imagem está no entorno, né? De um perímetro, por exemplo. E quando eu vejo um potencial risco, eu já começo a tratar aquilo. Eu não espero romper a cerca, eu não espero apertar um botão para começar a trabalhar. A gente começa a tratar antes. Eu sempre conto a história da. Eu me mudei para uma casa no Morumbi, né? Porque eu queria ser usuário do trabalho da minha empresa, né? Falei, como é que eu prego, né? Como é que eu atendo mansões de altos executivos e não sou usuário disso, né? Eu quero ser. E nós começamos a. Eu me mudei para uma casa de rua, não é casa em Alphaville, não é nada disso. Eu me mudei para uma casa de rua no Morumbi, me chamam de maluco, mas eu confio no taco da minha empresa. Hoje,
É ela que cuida do bem mais valioso que eu tenho, que é a minha família. Eu me lembro que na primeira semana que a gente estava aqui, ligaram para minha esposa perguntando se ela estava esperando visita. E ela falou: eu não estou esperando visita, não apertaram a campainha, não aconteceu nada ainda, mas por que que vocês estão me ligando? Não, porque tem um carro parado fora e a gente já está tomando ação, a gente já está consultando placa, a gente já está pedindo para o alfa da rua abordar. Se, dependendo da situação, vamos acionar a polícia, porque pode ser uma pessoa, poderia ser uma pessoa mal intencionada, aguardando a abordagem de alguém que está entrando saindo da casa, ou até mesmo estudando a rotina da casa. No final, não era nada, era uma pessoa que parou na frente de casa só para atender o telefone, mas isso para exemplificar bem o que é o papel da empresa, que tem essa pegada mais reativa. Hoje a gente vem conseguindo comunicar. O mercado já está entendendo bem a nossa proposição, e acho que eu devo isso em grande parte aos consultores de segurança, tá? A gente vem defendendo uma bandeira, Ada, que é a bandeira de deixar claro para o mercado o papel importante do consultor de segurança, né? O consultor de segurança tem que ser, como é um arquiteto, como é um engenheiro, tem que ter esse personagem. Para a gente sempre é um conforto muito grande quando a gente entra num projeto ou quando a gente é escalado para desenvolver algum trabalho e existe um consultor lá, né, que vai nos ajudar a construir matriz operacional, vai ajudar a identificar quais são os locais que a gente vai ter que adicionar as inteligências. Enfim, esse é um ponto muito importante que a gente vem divulgando. A questão dos Isso custa mais, né, Ale? Agora, o como mostrar que o valor é melhor, né? Tipo, por mais que custe mais, mas o cliente leva valor de fato e resolve problema desse. Esse é um desafio também, né? É um desafio muito grande. É um desafio muito grande. E não tem Mostrar que não jeito, é cara. commodity, né? Porque é nada comoditizado isso, né? Não é. Não é. E você sabe que isso tudo, ô Ada, hoje vem dando certo por uma coisa, cara, muito interessante. A gente. Quando eu pivotei, né, a questão do negócio da empresa, eu também decidi que eu queria fazer algo que fosse completamente, que tivesse realmente alinhado com aquilo que eu acredito, tá? Sair daquela coisa de, ah, eu vou vender porque eu preciso, porque eu quero vender, porque eu quero crescer. Quero tudo isso, mas sempre alinhado a essa questão de fazer a coisa da forma certa. Então, tem muita coisa, uma das coisas também mantra, que é aprender a falar não para as coisas, né? A gente vem exercitando muito isso, né? Steve Jobs já falava, né? O difícil não é falar assim, o difícil é falar não, né? Falar não para as coisas, né? Então a gente tem um posicionamento muito claro, muito sério dos mercados que eu atendo, dos setores de mercado, das classes de mercado que a gente se posiciona. E quando chega alguma coisa fora desse espectro, né? A gente declina e segue focado dentro daquilo que é o nosso negócio, né? Eu acho que esse também é um ponto muito importante para as pessoas terem um posicionamento claro daquilo que elas querem e não deixar o mercado ou determinadas pressões ou provocações virem tirar você do foco. Eu acho que é um tema bastante importante para colocar aqui. Sensacional. Ale, a gente está chegando no final do nosso bate-papo. Passa rápido quando a conversa é boa e a gente está aqui aprendendo, passa voando e certamente ficaríamos mais tempo aqui sem qualquer problema. Mas bacana que não faltarão novas oportunidades. Eu queria te pedir para você se despedir da galera, falando um pouquinho da sua visão, enfim, dar uma mensagem final, mas olhando para o futuro aí, olhando o restante de 2021, 22, com tudo isso que a gente está vivendo, olhando o mercado de segurança, a gente passou aí o primeiro terço do ano, né? Então, ou seja, ainda temos aí um bom pedaço do ano que dá tempo ainda de conquistar muito resultado, dá para conquistar muita coisa ainda nesse ano. Mas, enfim, olhando o futuro, olhando o mercado, olhando o momento que a sociedade está vivendo, como que está a visão do Ale, o que que você imagina, visualiza e dá uma mensagem final para a galera. Legal. Eu acho que o melhor do mercado e ainda está por vir. A gente está só no começo.
Tem muita coisa boa aí. O Brasil, cara, é um celeiro de coisas boas. A gente que está aqui dentro não valoriza. É muito importante viajar para que as pessoas realmente tenham um parâmetro. A gente é referência em muitas coisas, mas lamentavelmente a gente sofre aquela história de complexo de vira-lata, né? Que esses dias eu acho que o Pípulo, né, o Michel, mencionou aqui. Na semana passada ele falou Semana disso. passada. Então, cara, vive sim isso. Brasil, eu acho que o nosso mercado aqui tem potencial para engolir todo mundo aqui da América Latina, América Central. A gente tem um potencial incrível. A gente tem uma esteira muito boa aí. A gente vê com tanto carinho, com tanto. A gente acredita tanto nesse setor daqui. A gente vem desenvolvendo uma. A gente hoje é uma estrutura. Nós temos uma holding chamada Etos, e ela é dona da C4I e de outras bandeiras, a C4R, C4X, né? E embaixo da Etos a gente tem uma estrutura que a gente está chamando de Etos Labs, que a gente, na verdade, quis dar uma organizada no nesse processo dessa garotada que muitas vezes vem em busca de mentoria, de orientação. E eu ouvi delas um tempo atrás, antes da gente organizar a casa, poxa vida, vocês estão na camaradagem dando dicas para a gente, né? A gente acabou com essa história de ser camarada no sentido de organizar as coisas e incentivar. Então, a minha mensagem final que eu quero deixar aqui é que, da mesma forma que a C4I, a Etos, hoje está aberta a esses jovens aí talentosos aí que estão desenvolvendo coisas, a gente está aqui de portas abertas a ajudar o mercado a desenvolver mercado, ajudar vocês aí com experiência, com mentoria, com aceleração, com incubação, com coisas aqui para a gente potencializar, porque a gente está numa esteira aqui que a gente acredita muito e a gente tem certeza que o Brasil pode e vai com certeza conquistar um espaço. E quem, os empresários que estiverem realmente atentos a isso, podem sim capturar um pedaço bastante significativo desse resultado que pode ser desenvolvido aí no futuro. Legal, sensacional. Bom, galera, todo mundo que passou pelo chat comentou, o Fernando Caldas passou agora aqui, que bacana. Espero que vocês tenham gostado, eu achei o conteúdo sensacional. Lembrando, Integrando a Segurança é toda terça-feira, às 17 horas, aqui no canal do CT, daqui a pouquinho, às 19h30, as gestoras da segurança, e amanhã, 8 horas da manhã, como todos os dias, de segunda a sexta, o Café com Segurança acompanha a gente sempre aqui. Galera, valeu, Alexandre, obrigado por ter aceitado o convite. Obrigado, Galera, Adalto. obrigado. Muito obrigado. Show, todo mundo que acompanhou no chat. Até semana que vem. Um abraço.